De hoje em diante, você, Gabriel, tem que fazer Ruthiele feliz. E para que ela seja feliz, tu vais ter que renunciar a muito de ti. Como você, Ruthiele, também vai ter que renunciar a muito de ti para que ele seja feliz. No começo parece difícil, mas depois vocês vão ver como vale a pena. Porque vocês dois vão estar infelizes. Se amem. I've traveled the world until tonight, but I've never seen the stars come to life. But when I see you, the sky turns to light, and when the light's gone, I'll drown in your eyes. Para quem acompanhou a história de vocês de perto, sabe que este momento foi mais esperado do que final feliz de novela, porque é real, porque é lindo e porque não há nada mais inspirador do que ver o sonho se transformando em realidade. Come with me, I'll take you for a ride. Into the night, I'll teach you how to fly. Let it go, I'll show you paradise. So come with me, I'll take you tonight. You're my destination. Hoje, celebramos e oficializamos a aliança de amor entre vocês. O casamento vem do amor, que vem da vontade de viver lado a lado, que vem da cumplicidade, a amizade e a confiança. O casamento, então, é um conjunto de coisas boas, que só tem a acrescentar mais alegria ao coração.